Salve, salve galera! Sejam bem-vindos aqui ao nosso canal Play Android. Eu sou o Márcio Oliveira e no vídeo de hoje vou mostrar como visualizar a tela do seu dispositivo Android, do seu celular, aí no seu navegador web do seu computador. Isso mesmo. Para isso, vamos utilizar um aplicativo que se chama ScreenStream Over HTTP. E este app, para rodar aí no seu celular, é preciso que você tenha um Android 5.0 ou superior. E o aplicativo é muito leve, apenas com tamanho de 855 KB. Bom pessoal, alguns dados técnicos desse aplicativo. Ele funciona apenas através de uma ligação Wi-Fi. O app usa MJPEG para codificar as imagens da tela do seu celular e enviá-las através de tomada de rede para o navegador do seu computador. Portanto, ele funciona com qualquer navegador de desktop ou móvel que suporta MJPEG, como por exemplo o Chrome, Safari, Firefox, Internet Explorer e muitos outros por aí. Bom pessoal, então agora eu vou mostrar para vocês como funciona esse aplicativo, como fazer essa configuraçãozinha básica aí. Se liga aí que o show vai começar! Estou aqui na Google Play Store na página do aplicativo, vou deixar o link da descrição do vídeo para vocês fazerem um download ou pelo código QR aqui na tela. Eu já fiz o download, já fiz a instalação, vou abrir aqui o aplicativo e mostrar para vocês. É muito simples o aplicativo, vai aparecer esse endereço URL ali, HTTP, /, e alguns números ali. Você vai pegar esse endereço, vai copiar ele e vai colocar esse endereço de URL no navegador do seu computador ou em outro dispositivo mobile. No caso aqui eu vou usar o meu notebook e vou abrir ele com o navegador Chrome, ok? Então vamos lá, vai abrir aí. O que aconteceu lá? Ele está pedindo para mim apertar o botão de Start lá no meu celular para a gente começar então o espelhamento de tela. Então clica lá no meu celular em Start Stream, certo? E clica aqui em iniciar agora e pronto, meu brother, já apareceu aí o espelhamento aí no meu computador aí, como vocês podem ver. Muito simples essa operação, não é verdade? Para você sair do stream é só você entrar no aplicativo, vamos lá, entra no aplicativo e clique em Stop Stream, certo? Ele vai terminar ali de fazer a sessão do espelhamento. Bacaninha, não é? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou dessa dica, deixa aquele like para fortalecer aqui nosso canal. Se é novo aqui, se inscreva. Seja feliz, meu brother. E é claro, te espero no meu próximo vídeo, se Deus quiser. Fiquem com Deus, porque Deus é bom demais. Fui! E olha só, pessoal, que a GearBest reservou pra gente nessa terça-feira aí, como de costume, né? São três links aí para vocês. Esse primeiro link é da T-Class. Você vai encontrar notebooks, ultrabooks, você vai encontrar tablets a preços muito baixos mesmo, como vocês podem ver aí. Um tablet por preço de R$189,63. Isso é bom demais! E o próximo link é esse aqui. Olha só que maravilha! Vejam só, pessoal, que maravilha os produtos que estão aqui neste link. São brinquedos, são ursinhos ali, como você pode ver, preço muito baixo mesmo. Olha só, câmeras de ação 3K Action, né? Câmera da Xiaomi ali, aquela câmera DVR da Xiaomi, super bacana. Jumper Zbook 2 Ultrabook por R$521, muito barato de fato. Olha só outros produtos aí que você vai encontrar aqui no segundo link na descrição do vídeo, pessoal. Corre lá ver esses links aí, essa promoção da GearBest. Olha só, tem câmeras também de ação aí para você, a preço você pode escolher, tem até de R$100, até, meu brother, até, olha só, deixa eu ver, até 366 neste link aqui. Brother, corre lá na GearBest, que lá é sucesso com certeza. Vamos para o próximo link, para fechar com chave de ouro, Furion Savings. O que significa isso? É produtos para o seu carro, produtos automobilísticos que você pode usar aí dentro do seu carro, como eu estou lhe mostrando aí neste link aí, pessoal, mas corre. Corre que esses preços vão acabar, pessoal. Daí depois vai aumentar o preço. Daí não adianta chorar, ah, mas não fui lá, não. Então vai lá agora, confere os preços e aproveita e compra por esses preços, com essas ofertas aí, porque tem hora e tempo ali para acabar e voltar aos preços normais, ok? Quem gosta de brinquedo, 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 olha só. Ia acabar, mas não. Vi esses carrinhos aí, brother. Fiquei louco. Então é isso aí, pessoal. Mais links, mais ofertas na próxima semana, na próxima terça-feira, aqui no canal Play Android para vocês, como de costume. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.